Coxinha de massa de batata, crocante, fica uma delícia. Massa levinha que desmancha na boca. Quer aprender? Pega papel e caneta na mão e anota aí. Então, olha só, gente, atendendo a pedido de vocês, vou ensinar para vocês a minha massa de coxinha de batata, super fácil de fazer. Aqui na panela eu tenho duas batatas cozidas e amassadas. Vou acrescentar aqui 500 ml do caldo do cozimento do frango, que já está temperadinho, pode ser o leite também, tá? Vamos acrescentar aqui também um cubo de caldo de galinha, uma colher de sopa de margarina e uma colher de sopa de cheiro verde. Não precisa colocar aqui sal nessa massa, tá? Espera ferver e aí eu tenho aqui 400 gramas de farinha de trigo. Vou colocar ela toda de uma vez e aí nós vamos cozinhar aqui por cerca de 3 minutinhos. Vai empelotar, é assim mesmo, tá? Essa massinha. É importante cozinhar esse tempo para a farinha de trigo aqui ficar bem cozidinha, não ficar nenhum gosto de farinha na massa da sua coxinha e ela ficar uma delícia. Feito isso, a massa não gruda mais na panela dessa forma aqui. Vou colocar ela aqui na nossa bancada e aí nós vamos amassar ela ainda quente. Muito cuidado para não queimar as mãos, então você pode amassar aqui com o auxílio de um rolo. Vamos amassar muito bem, ela vai ficar uma massa bem lisinha, bem cheirosa. E aí nós vamos enrolar ela num plástico filme e vou deixar ela esfriar completamente para a gente modelar as nossas coxinhas. Feito isso, eu já tenho aqui a nossa massa, já está fria. Embalei ela no plástico filme para não criar nenhuma casquinha enquanto ela está esfriando. E vou mostrar para vocês aqui o peso total dessa massa, tá? Ela rendeu aqui 1,3 kg de massa. Tenho aqui o nosso recheio de frango. Vou mostrar ele bem de pertinho para vocês. É um recheio de frango cremoso que tem um segredinho para deixar esse frango essa delícia. Quer aprender? Eu só vou ensinar se vocês curtirem bastante, comentar bastante nesse vídeo. E aí a gente vai fazer um vídeo todo especial ensinando vocês a fazerem esse recheio aqui de frango, que fica uma delícia, tá? E aí, olha só, vou abrir aqui a nossa massa. Já tá fria, tá, gente? É muito importante vocês esperarem essa massa esfriar para poder modelar aqui as nossas coxinhas, tá? Então, o que que nós vamos fazer aqui? Com o auxílio da balança, é sempre muito importante. Se você não tem a balança, você vai tentar porcionar aqui todas as suas coxinhas do mesmo tamanho, tá? Tenho aqui 90 gramas de massa. Vou enrolar ela até formar uma bolinha. E aí, gente, olha só, com os dedos aqui, nós vamos abrir aqui uma cavidade para colocar o recheio de frango na nossa coxinha. Abro ela aqui muito bem, muito cuidado para não deixar fininho o fundo da sua coxinha, para não estourar. E aqui uma dica muito importante: coloca o seu recheio e vai apertando com a colher para não formar aqui bolhas de ar na sua coxinha e aí corre o risco de estourar na hora de fritar, tá bom? Então você vem fechando ela aqui, apertando muito bem as laterais também, para poder ir formando a sua coxinha aqui. E com a palma das mãos nós vamos dando aqui o formato de coxinha. Gente, o peso total dessa coxinha aqui, o peso final dela é de 120 gramas, tá? Esse tamanho é de coxinha para lanchonete. Você pode fazer a de 40 gramas. Nós fizemos uma pequenininha aqui, vou te mostrar no final também. E você pode fazer a coxinha de 10 gramas, que vai render muito mais. Nossa massinha aqui rendeu 14 coxinhas de 120 gramas. Vou empanar elas aqui, eu passo no leite gelado, na farinha de rosca. E aí nós vamos reservando todas, tá? Vou mostrar todas aqui prontinha para vocês verem que lindas que elas ficaram. E a segunda dica da Pri: quer congelar as suas coxinhas? Você vai congelar elas assim, cruas, coloca na forma, deixa esse espacinho aqui e leva para o freezer para congelar. Depois de congelado, você pode retirar, colocar no plástico próprio para congelamento e a validade dela é de até 60 dias congelada, tá? Nosso óleo aqui já tá quente. Tô fritando aqui a coxinha pequenininha de 40 gramas e vou colocar aqui as outras coxinhas. Frita sempre de duas em duas para não correr o risco de esfriar esse óleo e deixar sua coxinha encharcada, tá? Então é importante você manter a temperatura, fogo médio, vai fritando de duas em duas aos pouquinhos para ela ficar bem sequinha, bem crocante e ficar essa delícia aqui.
E se você é novo aqui no nosso canal e já gostou muito dessa receitinha, não esquece de se inscrever, ativar o sininho de notificações, que o nosso canal tá cheio de delícias para você. Vou deixar você agora com a imagem aqui final dessa coxinha, que coisa mais linda que fica. E se você quiser aprender mais receitinhas como essa, já deixa aqui nos comentários que eu vou trazer para você, tá? Vou ficando por aqui, um beijo, um cheiro, e lembra sempre, nunca foi sorte, sempre foi Deus, tá? Tchau!